Olá pessoal, bom dia, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Daniel Lopes, é sempre um prazer e uma honra contar com a sua audiência. Eu quero dizer para vocês que uma das teses que eu levantei com vocês aqui um tempo atrás parece que está se confirmando e é algo muito preocupante. Ouviram? Muito preocupante. Sabe por quê? Eu estou achando, com base no que eu estou olhando, que depois de terminar o serviço em Kiev, o próximo passo dos controladores do mundo, o próximo passo da dominação, o próximo passo daqueles que querem controlar o destino da humanidade é o Brasil. Escuta o que eu estou falando. Deus queira que isso não aconteça, mas o, o que o, o cruzamento de dados que eu tenho feito tem apontado, tá? Apontando para isso. Nós sabemos que o que está acontecendo lá na Europa é um verdadeiro power grab. O que é isso? Uma tomada de poder, tomada de controle. É um exercício do controle. Tá muito claro ali que aquilo ali foi uma disputa, ao mesmo tempo, energética o controle de quem vai fornecer energia para a Europa e um controle também financeiro, porque tá tendo um descolamento de toda a aliança eurasiana do dólar e da dependência do Ocidente. E a minha preocupação. E o alerta que eu faço para vocês é que o próximo passo de dominação, o próximo passo de avanço desse sistema imperial é o Brasil. E eu tenho algumas evidências bem estranhas disso aqui para vocês. A gente vai começar analisando coisas que estão aparecendo e depois nós vamos colocar alguns fatos ali estranhíssimos. Lembrando, antes da gente entrar no assunto, que a gente está num mês de promoção. Com valores assim de Black Friday na livraria Daniel Lopes. Você tem os meus títulos, Manual de Sobrevivência do Cristão, Manual de Sobrevivência do Conservador, levando os dois 52% de desconto. A gente tem, por exemplo, os lançamentos da editora Alders a editora de teologia, que está lançando todo o material que usaremos no nosso curso o Klaus, Espírito Derramado sobre Toda a Carne, do famoso teólogo pentecostal Mos Young, ou Teologia do Antigo Testamento, Teologia do Novo Testamento, sensacionais com descontaço. Esse aqui também. Vai estar relacionado com o que está acontecendo agora lá em Kiev. E o lançamento do volume 2 do diário do professor Olavo. Vale muito a pena, inclusive, essa semana foi seria, seria aniversário do professor Olavo então. Então é uma semana importante para a gente relembrar a obra desse importante pensador brasileiro que está deixando muito aí, está fazendo muita falta né, no nosso mundo hoje. Voltando aqui ao assunto, pessoal. Começou. A circular na internet um vídeo falado em inglês, mas de um pessoal brasileiro. Você vê isso claramente. E esse vídeo diz que se o atual presidente ganhar nesse ano, a Amazônia vai para o espaço. E se a Amazônia for para o espaço, o mundo inteiro vai pagar o pato. Então, eles estão conclamando os poderes internacionais a agirem aqui no Brasil para impedir que continue essa gestão, que haja um segundo mandato. Olha que preocupante isso. E eles perguntam em inglês: "De que lado vocês estão? Ou a Amazônia ou o presidente brasileiro?" Se ele continuar, a Amazônia acaba. Então, parece que nós já vimos essa propaganda começar. A maneira pela qual o sistema vai tentar tomar posse dos recursos naturais tão importantes do Brasil, alimentos, energia, recursos naturais, questão ambiental, vai ser com essa desculpa aí da Amazônia, obviamente. Nós vimos o próprio presidente publicando, nesse dia 29 de abril, no seu perfil do Twitter, uma resposta muito elucidativa ao ator Leonardo DiCaprio. Leonardo DiCaprio fez uma mensagem conclamando os brasileiros a votarem e também para que os brasileiros, ao votarem para tirar o atual governo, salvem a, a, nato, o meio ambiente brasileiro. Mais uma vez indo nesse sentido. Vejam que está criando-se um consenso internacional de que o... forças internacionais precisam atuar no Brasil para garantir a proteção do meio ambiente. Tudo sambarem, porque no final das contas nós sabemos que o que eles querem na verdade é sugar os nossos recursos naturais. O presidente colocou assim, fazendo muitas ironias, né? É, falando que agradecendo ao Leonardo DiCaprio, falando que é muito importante ter os brasileiros participando do, do pleito. E ele diz: nosso povo decidirá se quer manter a nossa soberania na Amazônia ou se será governado por salafrários que servem interesses especiais estrangeiros. Ou seja, o presidente coloca mais uma vez esse assunto. E aí a gente começa a ver na prática instituições internacionais começando a colocar o dedo aqui no destino brasileiro, começando a, a querer participar, a querer influenciar decisões internas. A gente viu agora um comitê da ONU concluindo que o ex-juiz, ex-ministro da, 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 ex da Justiça, foi parcial no julgamento lá do Molusco, que teve os seus direitos políticos teoricamente violados. E especialistas dizem que essa decisão da parcialidade do ex-juiz é muito significativa. E aí a gente vê notícias: o governo brasileiro tem 180 dias para prestar informações à ONU sobre a questão da, da Lava Jato. Você fala, meu Deus, será que até a ONU agora vai botar esse negócio de prazo, tantos dias, para prestar esclarecimentos? A defesa do ex-presidente, o Molusco, espera que o governo cumpra essas reparações exigida pela ONU, ou seja, a ONU já querendo determinar o que acontece aqui. Então, nós já vimos aqui uma campanha internacional, nós vimos aqui o, uma instituição internacional, que é a Organização das Nações Unidas, e agora o presidente americano. Esses dias, o presidente americano falou que os brasileiros deveriam ser pagos para não cortarem árvores. Ele defendeu a ideia durante o chamado Dia da Terra. Olha só, mais uma questão relacionada ao meio ambiente e eles tentando é, participar da decisão do que está acontecendo aqui em terras brasileiras. E a minha maior preocupação foi quando eu descobri, lendo o um noticiário recente. Que a Victoria Nuland está no Brasil. Isso aqui para mim foi o maior motivo de preocupação, porque se você não conhece o nome dessa senhora, essa diplomata americana Victoria Nuland, você não sabe o que está acontecendo no mundo hoje. Você não sabe o que aconteceu em 2013, 2014, lá em Kiev, e o que está acontecendo em Kiev hoje, porque você tem ali claramente o dedo dela nisso. A presença dessa representante do, do governo americano no Brasil agora, para mim, é um sinal muito preocupante do que eles estão querendo conosco e de uma mudança de postura. Por quê? No início da gestão do novo presidente americano, eles tentaram fazer uma política da boa vizinhança com o Brasil. Vocês sabe, Vocês viram isso nos vídeos que eu publiquei no início do ano, desse ano 2022. Eles se aproximando do Brasil, fazendo exercícios militares juntos, propondo ali várias parcerias. Mandaram para cá logo o, o, o conselheiro de segurança nacional americano. Depois mandaram o secretário de Estado. Depois mandaram o diretor da CIA para o Brasil. Toda essa galera para tentar fazer uma política de boa vizinhança. Porém, parece que tudo mudou quando o presidente brasileiro foi lá tentar garantir o fornecimento de fertilizantes ao Brasil, indo a Moscou conversando com o líder lá de Moscou, o Pudim, Pudim Azedo. Isso aí para mim mudou tudo, porque primeiro os americanos mandaram o pessoal da boa vizinhança, agora eles já estão mandando o pessoal do conflito híbrido, porque a Victoria Nuland é um instrumento de derrubada de uh, líderes. Quando ela entra em cena, é para trocar o líder de algum país. A Victoria Nuland tem um histórico muito preocupante porque ela sempre tem participado desse tipo de mudança. Ela iniciou a sua carreira diplomática. Ainda na gestão do presidente Bill Clinton, sendo chefe de gabinete do vice-secretário de Estado. Naquela época, ela foi responsável pelos assuntos ligados à antiga União Soviética. No governo George Bush, ela trabalhou junto com o ex-vice-presidente, com o papel de conselheira eh, durante o conflito lá com os iraquianos. Ou seja, ela está sempre envolvida nessas encrencas. Ainda durante o governo Bush, ela assumiu o cargo de embaixadora dos Estados Unidos na OTAN. E nessa época ela fez o meio-campo entre os Estados Unidos e a União Europeia quanto à entrada dos americanos em território afegão. Depois, na gestão de Obama, ela se tornou uma figura conhecida mundialmente porque ela foi designada também para fazer o meio-campo ali entre os grupos que estavam por trás daquelas demonstrações na em Kiev em 2014 que acabaram determinando uma troca de governo. E o que preocupa a gente agora, quando o ex-presidente americano Donald assumiu o poder, ela saiu. mas com a, com a chegada do novo presidente ela voltou e voltando, ela já começou a se envolver nessa questão lá em Kiev e agora ela veio para o Brasil oficialmente para uma reunião com jovens empreendedores. Aí você fala reunião com jovens empreendedores, sim. Também participou de uma reunião intitulada Diálogo de Alto Nível Brasil Estados Unidos da América, com a pauta de governança democrática, fortalecimento da segurança, promoção da paz, do primado do direito. E disse, ela defendeu, falou que o Brasil pode ficar tranquilo, que vai correr tudo bem. O brasileiro tem que confiar nas suas instituições e por aí vai. Veio aqui fazer um discurso falando sobre o pleito aí que vai acontecer esse ano. Pessoal, isso para mim, eles terem enviado primeiro o conselheiro de segurança, depois o secretário de Estado, depois o diretor da CIA. Agora, a Victoria Nuland, eu fico com o um pé atrás desse tamanho sobre o que essa mulher veio fazer aqui, porque por onde ela passa, começa um, um fusoê na sociedade e um grupinho começa a querer mudar o governo. Começa ali uma. Começam man, man, é, demonstrações públicas de descontentamento com a atual gestão, pedindo uma gestão nova. É isso que acontece sempre por onde ela passa. Isso aqui, pessoal, mais essas histórias aí de meio ambiente, isso que o presidente falou, essa campanha publicitária que está sendo feita, o que o presidente americano disse, isso aí mostra para mim que cresce a. Preocupação de que depois de terminar o serviço em Kiev, eles vão tentar começar um novo serviço de troca de gestão aqui no Brasil. O que, que você acha disso tudo? Vou deixar as matérias citadas aqui embaixo para depois você ler com calma. Leia com calma. Se você não sabe quem é Victoria Nuland, você não sabe o que aconteceu nas últimas transformações todas que vimos nas últimas duas décadas. Pesquise sobre ela, que você vai ver um histórico bem é, polêmico, para dizer o mínimo. Tá certo? Dê uma olhada nos livros aqui, diário do professor Lavo. Esse aqui que conta a história da relação entre Moscou e Kiev, muito preocupante. A nossa editora nova aí, Aldersgate, com os títulos de teologia que a gente vai usar no curso Klaus. E os meus livros, com 52% de desconto, levando os dois, o combo dos manuais, manual de sobrevivência conservador, manual de sobrevivência do cristão, conteúdo indispensável para você entender o que está acontecendo no mundo hoje. Forte abraço, fique com Deus. Examine todas as coisas, a que, que é bom. Valeu!